Agora a gente já conversa com a Elisângela Moura para falar de saúde. Já temos o contato com a Elisângela, da Rádio 95 FM, para falar sobre as cirurgias eletivas que retornam nos hospitais públicos. Esse é o destaque de hoje de Elisângela Moura. Ela está aí já? Vamos falar com Eli. Eli, cadê você, mulher? Bom dia, como é que está aí esse clima de feriado para você que está agora acompanhando conosco o Jornal da Manhã e daqui a pouco vai estar na rua, né, mulher? Com certeza, já começamos, gente. Participamos do Jornal da Manhã da Rádio, né? Bom dia para você, bom dia a todos que nos assistem em casa e vamos seguir aí daqui a pouquinho já também nas ruas da cidade. Mas essa é a nossa primeira informação no Jornal da Manhã, justamente para falar que saiu uma portaria, né? Uma notificação oficial, publicada já no Diário Oficial, autorizando os hospitais públicos a retomarem as chamadas cirurgias eletivas. Durante esse período da pandemia, né, do novo coronavírus, essas cirurgias elas estavam paradas desde o mês de março, quando a pandemia se espalhou também aqui pelo nosso estado. Então, nesse período, só estavam sendo realizadas as cirurgias vasculares, né, e também as ortopédicas, que eram casos de extrema urgência. Então, a partir de agora, a Secretaria de Saúde autorizou e vai começar a ser reagendada as demais cirurgias que são necessárias para os pacientes, né, que estão aí já aguardando há um bom tempo aqui no nosso estado. Os hospitais que estarão esperando, né, que estarão voltando a realizar esses procedimentos, deverão ter todos os cuidados com esses pacientes. E se algum deles chegarem a apresentar febre ou alguma doença que seja parecida, algum sintoma que seja parecido com a Covid-19, a cirurgia daquele paciente deverá, portanto, ser suspensa até que se prove, que se veja, né, que se realize um novo exame naquela pessoa. Então, você que estava aí aguardando algum procedimento cirúrgico, já vai poder tentar aí esse reagendamento para saber quando vai poder realizar o seu procedimento. Larissa. Notícia muito boa para a nossa saúde, né? Todo mundo aguardando quando as cirurgias poderiam retornar. De toda forma, a própria saúde também tem retomadas. E é isso que acontece agora com as cirurgias eletivas. Muito bom. Daqui a pouquinho, então, a gente conta com mais participação sua, não é isso, Eli? Pronto, já para a gente falar também sobre esse dia da independência. Será que vai ter desfile? Será que não vai ter desfile? Tem alguma programação? Daqui a pouquinho a gente vai contar, viu, Larissa? Muito obrigada, Eli. Daqui a pouquinho, então, a gente volta a conversar.